O principal ingrediente da canjica, pamonha, bolos e outros pratos tradicionais das festas juninas, inclusive para comer cozido ou assado, o milho já está sendo comercializado em vários locais da cidade. E quem trabalha com o produto já percebe o aumento nas vendas. Dá para perceber. Aumenta muito. Mas aumenta muito mais. Mais ou menos quantos milhos por dia o senhor vende aqui? Eu vendo 120 por dia. Depende, 100, 120, 150. Depende do dia, tá bom. Quem passa pelas ruas de Itabaiana está acostumado a ver carrinhos vendendo milho. No período dos festejos juninos, isso se torna ainda mais comum. É o momento de faturar um extra com as vendas. O tempo de São João é bom para vender, que eu trago para vender em grosso e a varejo, né? A varejo que eu falo assim, que eu trago 5, 6 mil. Agora o forte mesmo é de sábado e domingo, que é São João, né? Aí, até agora, tem quase 2 meses que eu vendo milho aqui. A vendagem para mim é boa, porque é triste de mim se não fosse a vendagem. Agora a população aproveita as ofertas de milho e já se prepara para os festejos juninos. Catiane Peixoto, para o 93 Notícias.